Salve rapaziada, King da Voz. O vídeo de hoje estou trazendo os executores atualizados 100%. Estou também trazendo um script muito bom, muito leve, principalmente para aquelas pessoas que quer pegar materiais, quer pegar leve máximo. Principalmente chegou no update 20, que mudou o leve. E o melhor desse script, tá 5K. Esse script também vai te ajudar a pegar Yama, Tushita. Ele faz spawnar Katakuri V1, Katakuri V2. É um script muito bom, eu recomendo muito. Principalmente para você que quer despertar sua fruta. E se você quiser adquirir uma conta Game Pass Fruta muito barato, lá no meu Discord eu vendo conta com fruta, Game Pass. Futuramente também vou vender conta com raça fruta. Mano, se você estiver fazendo nada aí, cara, entra na minha comunidade do Discord, que lá tem muita gente legal, pra você pode estar interagindo lá. E, mano, lá tem como fazer trade, você pode estar tirando dúvidas sobre script e executores. Entrando em cálculo, gastando lá no Discord, beleza, rapaziada? Você que quer pegar sua raça V4, ou se não mesmo fazer umas trade, mano, entra lá no Discord. Se não, você tiver com ajuda, precisando de ajuda com executores mobile, ou quanto pro PC, mano, lá na comunidade do Discord, mano, todo mundo se ajuda. E é isso, beleza, rapaziada? Close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays.